Vai no outro. Ele anda pura barba, barguinha. Gasolim! Ele anda pura barba, barguinha. Pura barba, traz a arma e o barco, olha. É pai de barriga e barbora e bispo. Bispo. É toda pior de pai, não ia. Mas que dá um litro de dizer que eu não toco. Essa bandida ganha. O que é rápido? Vai dar uma olhada.